So first of all, it was a great event. It was a great track. The environment, the city was so great. I think Rogério and his team made a very big job to bring the first World Cup to Brazil. So I think it's really an honor for him that he made this big success here. So we are very happy that we did the travel to come over here with the athletes and everybody. Also, we were very happy with the Brazilian athletes and the crowd. It was, for the first impression we had, was really amazing. Essa parceria para a gente ela é fundamental. É, a Copa Internacional tem um know-how muito grande, trouxe um evento inédito para o Brasil. Né, e para nós da Sense é fantástico, porque nós iniciamos uma operação há pouco tempo atrás em escala mundo, que é a Swift Carbon, né, e até o nosso slogan é do Brasil para o mundo. Então nada melhor do que coroar isso tudo com um evento de, enfim, de tanto renome como é a Copa do Mundo de Eliminator. A gente vê o nível dos atletas lá fora, sabe como é que os atletas se comportam durante as competições, é muito agressivo, muito disputado. E o brasileiro, às vezes, muitos atletas que vêm aqui prestigiar a gente, vêm competir, um atleta amador, não sabe como que é essa estrutura, como que os atletas estrangeiros são, se eles são fortes, são muito técnicos. Então isso aí é legal pro público, pros atletas amadores. Well, luckily it isn't raining, so it won't be less slippery. The cobbles doesn't roll at all, so it will be really hard to push so much power in it, but you doesn't increase any speed, which will be mentally also pretty hard because you go all out, but you don't feel any speed. So that will be hard, yeah, for sure. Yeah, for sure it's different. In Europe you have not these kind of stones. So I think it will be challenging, especially also three laps will be hard. Right now I'm sitting in second spot overall, and that's my goal, to defend this position versus Lorenzo Ceres. Le circuit est très très physique aujourd'hui, avec le départ qui est très très long, la montée qui suit derrière, et vu qu'on a deux tours, ça va être vraiment très physique, très compliqué. É uma prova disputada, é uma prova rápida, que não aceita erro, não aceita se largar mal.
correr uma prova que não é especialidade da gente, né? E vindo os atletas gringos que vieram, teve atleta da Alemanha, holandês, francês, é uma oportunidade de estar adquirindo experiência e também não só com os atletas, mas também no tipo de prova que foi hoje. Foi uma prova rápida, curta, bastante explosiva e foi um feito inédito para o Brasil ter a maior World Cup aqui no Brasil.